Comecei a pesquisar várias agências, várias empresas, e a GoFord sempre foi uma que me chamou mega atenção, porque eles têm um viés muito... além de ter a pegada de esporte, etc e tal, eles têm um viés muito tecnológico, e eles estavam investindo muito nesse universo de games, que era uma coisa nova que eu vi nos Estados Unidos, estava crescendo muito, e pouquíssimos lugares aqui no Brasil estavam trabalhando com isso. Como eu falei antes, é um mercado gigante aqui no Brasil. O Brasil é o terceiro maior país do mundo em números de jogadores, mas ainda não para um país com uma receita muito alta comparado com os Estados Unidos ou uma China da vida. Nunca ache que você está doido por causa que você tem vontade de trabalhar com alguma coisa que você ama ou que seja seu hobby. A minha vida inteira, desde pequena, eu sempre amei esporte. Sou daquelas que entra, fica na ESPN o dia inteiro, sigo todos os Instagrams possíveis, desde jogadores até ligas. E eu nunca pensei em trabalhar com isso.
E aí, quando a gente vai atrás, a gente estuda, a gente procura o mercado, a gente literalmente vai atrás, tudo é possível. Então, assim, independente se você está fazendo ADM agora, que você tem, sei lá, 20 e tantos anos, tudo pode mudar e tudo pode dar certo no final. É só a gente se dedicar, correr atrás e é isso.